A few moments later. Perdeu. Tem aqui. Segura aí, Daniel. Ó, peguei um aqui, tem. Aqui, bem aqui na frente, no caixote aqui. Bem aqui dentro, depois dessa porta aqui. Não adianta a gente avançar aqui. Fica aí cuidando aí. Pode cuidar nessa direção aqui, ó. Nessa porta aqui. Morto. Se quiser passar pra ele com eles, pode ir. Ô, Tonete. Tá. Tenta avançar aí. Dá pra ir ou... Não, não, fica aí, fica aí. Me manda esse bem no canto aí, na porta. Bem no canto ali na porta. Ele tá aqui na porta, cara. Ele vai te pegar no dengue. Nope, nope, nope. Nope, nope. Eles estão bem aqui na frente ali, tá foda passar, hein? Estão aqui atrás da saída, cuida que às vezes eles já estão aqui. Às vezes estão atrás da mata. Deixa eu ver aqui por trás.
Tem gente atrás de nós. Lá no canto. Vamos segurar. Segura. Peguei. Lá nas janelas. Janelas. As janelas aqui tem. Aqui na frente, ó. Alguém corre lá por trás pra pegar ele pela janela. Eu não posso. Então fica aqui, tu fica aqui com ele. Ó, correu mais um com ele. Olha o que é nosso, cara. O que é nosso? Que é nosso? É amarelo, é nosso, hein? Tem um porra, mira pra lá. Ó, tá aqui dentro. O cara tá aqui dentro. Safado. Tem aqui dentro. Tem aqui atrás comigo. Eu não consigo pegar ele. Boa. Tô passando aqui atrás. Consegue ver se tem mais ali? Tem mais ali, será? Ó, tem um ali passando ali atrás, ó. Ó, ele tá ali no meio, na tua reta. Dentro do galpão tem.
De fora, de fora. Não, não, ele tá dentro do galpão ali. Lá no canto, na tua esquerda, aqui, ó. Ele tá aqui, ó, do outro lado ali, ó, nessas máquinas ali. Tá aqui, ó. Aqui, ó, nessas máquinas aqui. Atrás dela. Tô aqui fora, Dornelis. Tô aqui fora. Tô indo, tô indo. Cuidado pra não morrer aí. Cuidado pra não morrer aí. Recua, cara. Recua que tu tá com a bomba. Recua que tu tá com a bomba. Ó, pegou, pegou. Morreu. Morreu? Vamos, Pedro. Vamos, vamos, vamos. Vamos, vamos, vamos. Vamos agora. Vai, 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 vai ali, vai ali. Entra aí, entra. Morto. Fica aí, fica aí. Quem tem granadinha aí? Ele tá ali no canto? Não, fica aí, fica aí, fica aí. Morto. Oi. Correu? Correu pra esquerda. Oi. Pra cá. Se quiser, corre pra ali, pro outro lado. Tá. Ó, tá ali na testa. Não sai, não sai. Eu vi. Ele vai entrar pela porta principal, volta e entra ali no galpão. Perdeu. Ele não consegue, não chega.
Ele falou que não consegue. Oi, sniper. Desce aqui. Desce aqui e pega os caixotes aqui embaixo. Lá no canto. Passei ali. Eu vi, cara, foi muito bom. Tá, eu vou correr aqui pra frente. Avança, avança, pessoal. Perdeu. Morto. Cuida aí a cabeça aí. Vou passar. Peguei. O do banheiro morreu. Morreu. Ó, peguei ali.
Tá ali ainda. Nessa primeira porta. Oi? Cara, só tem que cuidar o Hugo. Tá. Olha, ele tá picando. Não, ele tá tirando a cabeça. Bom, se tu quiser ir, eu vou ficar aqui, só que... Volta, Dor. Cuida das costas, Dor. Oi? Aonde? Ó, cuida lá na porta, ó, sniper. Baixa. Opa. Ó, lá no buraco. Mira ali no buraco, Snipe. Tá no buraco, eu vou ali, ó. Tem mais um aqui. Tá. Foi. Acabou? Mas deu 180 segundos? Beleza. Acabou?